governo anuncia crescimento de empregos formais no Rio de Janeiro. A Assembleia Legislativa deve instalar CPI para investigar dívida pública do Estado. E plenário começa a discutir criação do Plano Estadual de Fertilizantes. O Jornal da Alerta está começando agora. Boa noite. O saldo da criação de empregos formais foi positivo em todas as regiões do Estado. O anúncio foi feito pelo secretário de fazenda Nelson Rocha durante a audiência da Comissão de Orçamento da Alergia. O secretário Estadual de Fazenda, Nelson Rocha, que se despede da pasta nesta terça-feira para assumir a Secretaria Estadual de Planejamento e Gestão, apresentou a avaliação do governo em relação ao cumprimento das metas fiscais do terceiro quadrimestre de 2021. O Rio de Janeiro ainda está no impasse em relação ao regime de recuperação fiscal. Que, apesar de ter sido aprovado pelo Conselho Superior de Fiscalização, vem sendo questionado pela Procuradoria Geral da Fazenda Nacional em relação ao triênio, que é o adicional por tempo de serviço dos servidores públicos e ao teto de gastos. Há uma interpretação da Procuradoria Geral da Fazenda Nacional, que não está escrita na Lei Complementar Federal 178, de que o triênio tinha que acabar para os funcionários futuros e os que já recebem. A lei complementar 178 não diz isso. O poder executivo, e a Assembleia Legislativa entenderam muito bem a lei complementar 178, promover uma legislação específica dizendo que os triênios estão findos a partir de 1 de janeiro de 22, e quem já recebia continua recebendo exatamente como manda a legislação federal. E a outra questão é uma discussão etérea, mas de uma importância vital, é que entende a Procuradoria-Geral da Fazenda Nacional que investimento tem que estar dentro do teto de gasto. Nós consideramos que isso é matéria vencida. Por isso, a Procuradoria do Estado recorreu ao Supremo e o Supremo, em medida liminar, né, manteve o Estado fora. Do pagamento do serviço da dívida. E vai promover uma audiência de conciliação no dia 25 de abril. Para verificar se é possível conciliar essas duas questões. Os dados apresentados pelo executivo demonstram um aumento expressivo da inflação de combustíveis e veículos em 49%, combustíveis domésticos em 36% e energia elétrica residencial em 21,2%. Ainda segundo a apresentação, houve um crescimento do PIB em 46,6%. A taxa de desemprego caiu. Saiu de 19,6% no terceiro trimestre para 14,2% no quarto trimestre de 2021. O saldo de empregos formais foi positivo, com a criação de 178.098 postos de trabalho no ano, sendo 120.400 somente na região metropolitana, que concentra cerca de 70% da população do estado. O governo falou muito que recuperou os empregos perdidos eh, na pandemia. Numericamente é verdade, mas os empregos menos qualificados e com menor remuneração. Então se perdeu renda. Se perdendo renda, perde o poder de compra. Né? Isso, quando a gente olha também os empregos distribuídos por região, a gente verifica que na região do aço, do polo metal mecânico, que é o Médio Paraíba, Cresceu, os empregos aumentaram muito menos que no norte e nas regiões litorâneas, mostrando que, infelizmente, a força desses empregos foi só, só e somente função da indústria petrolífera. O presidente da Alerj, deputado André Ceciliano, anunciou nesta terça que já tem as assinaturas necessárias. Para instalar uma comissão parlamentar de inquérito para investigar questões relativas à dívida pública do Estado. Nós sabemos que em 99, por conta da renegociação da dívida, foi muito rápida essa negociação com o governo Fernando Henrique e o governo Garotinho da ocasião. Segundo os técnicos, pode ter sido ali ter o Estado confessado dívida maior do que devia. A exemplo agora no regime de recuperação. Primeiro que o governo abriu mão de todas as ações e, segundo, que o cálculo utilizado pela Secretaria do Tesouro Nacional onerou em mais de 10 bilhões de reais o Estado. Esse é o momento de nós fazemos uma revisão, uma auditoria, chamar os técnicos e vamos propor, deputado Luiz, eu vou propor que Vossa Excelência seja o presidente dessa CPI. A secretária estadual de Cultura, Daniele Barros, apresentou durante a audiência pública o balanço dos últimos três anos e a perspectiva para 2022. Em 2021, o total de recursos do Fundo Estadual de Cultura, destinados aos projetos aprovados, foi de quase 23 milhões de reais. De 2019 a 2021, houve um aumento do número de projetos culturais aprovados pela Secretaria, que passaram de 40 a para 430 por ano. Especialmente por conta de que foi uma área muito afetada e precisou ser socorrida e foi socorrida com os recursos da União e foi socorrido também com os recursos estaduais, né? Os recursos da União advindo é da Lei Aldir Blanc, uma forte mobilização social, fruto de uma mobilização social, e que nos permitiu, num momento de maior enfrentamento à crise sanitária, termos editais para socorrer essa classe. E também uma sensibilidade muito grande do governador Cláudio Castro, que fez um aporte considerável ao Fundo Estadual de Cultura, nos permitindo lançar o Pacto Cultural. Eu acho que foi positivo. O resultado, é, no meu entender, foi muito bom, porque houve uma participação efetiva de representação da sociedade civil que trabalha exatamente no âmbito da política da cultura no estado do Rio de Janeiro. Então, ou seja, foi um ambiente de escuta. Uh, e de contribuição dessas pessoas para melhorar exatamente as ações da política pública da cultura no estado do Rio de Janeiro. O interior do estado teve o crescimento mais significativo do setor. No início de 2021, o município carioca aumentou em 68% os investimentos recebidos para a cultura em relação a 2019. Já o interior. Com a aplicação correta da norma, que determina o montante em que cada região deve receber, aumentou de 92% para o total dos recursos recebidos comparado com 2021. O resultado tem explicação. Justamente para seguir a Lei 7035, que diz que parte do investimento, 40% de todo o recurso investido na cultura, deve ficar na capital e 60% ir para o interior do estado. Importante dizer que para 7035, a capital é somente um município, que é o município do Rio de Janeiro. E todos os outros 91 municípios são municípios de interior do estado para a lei. Quando o assunto é a lei de incentivo à cultura e o fundo estadual, em 2021, a soma chegou a 139 milhões e 700 mil reais, número que tem a tendência de alta para esse ano. Sobre o total de projetos inscritos para a execução de 2020 para 2021, em plena pandemia, os números foram maiores, pulando de 320 para 1021. A retomada do fomento no Estado nos dois últimos anos chegou à casa de 166 milhões de reais. Para 2022, a Secretaria Estadual de Cultura já tem os editais de investimento e planejamento, como o Arraiá Cultural e a mobilização pela Lei Paulo Gustavo. Existem movimentos culturais que só se dão no interior do estado. É quando a gente pensa no fado de quiçamã, é quando a gente pensa no boi pintadinho que está lá em Iracema, é quando a gente pensa no artesanato que é tão peculiar na cidade de. Por ciúncula e que pode ser fomentado através do recurso público e através dessas cotas e através do cumprimento desse normativo legal. A coisa mais importante que um Estado, um município ou a União possa fazer né, é exatamente investir na cultura. Investir na cultura significa você dar Digamos a certificação ou trabalhar para existir a certificação de cidadania de fato para quem mora neste país, para quem mora nesse estado, para quem mora nessa cidade. O plano estadual de fertilizantes e uma política especial tributária destinada à cadeia produtiva de fertilizantes podem ser criados no Rio. O plano deve ter uma série de medidas para o aumento da produção de fertilizantes até 2050. O projeto começou a ser discutido nesta terça pelo Plenário. Entre as ações do plano estão a implantação, modernização e ampliação das plantas industriais e de projetos de produção de fertilizantes e insumos, capacitação de mão de obra especializada e investimento em ciência, tecnologia e inovação. Além disso, a proposta apresentada pelo presidente da LERJ, deputado André Siciliano, também pretende atrair investimentos para o Estado através do setor, oferecendo estrutura, logística e redução da dependência internacional. Já já a política especial tributária para a cadeia produtiva de fertilizantes quer reduzir a alíquota dos impostos estaduais que incidem sobre insumos, matérias-primas e tecnologias para a produção de fertilizantes. Também está prevista a criação de um comitê gestor permanente para levantamento de estratégias de fomento à produção de fertilizantes no estado, que deverá apresentar iniciativas do Poder Executivo e Legislativo para o setor. O projeto recebeu 36 emendas. E retorna para a análise das comissões. Como é sabido, o Brasil importa mais de 80% dos fertilizantes utilizados na produção de grãos de alimentos. Nós sabemos que grande parte do fertilizante utilizado é o nitrogenado, que é a transformação do gás. Temos tecnologias. E temos aqui a UFRJ, a PUC, que está muito avançada nessa questão. Temos pesagro, temos aqui o conhecimento. Também temos portos, ferrovias e muito, muito gás. O pré-sal, em janeiro, reinjetou 80, perdão, 62% do gás produzido. Produzimos 82% de todo o petróleo do Brasil no estado do Rio de Janeiro. Então, a gente precisa. Aproveitar que nós temos a demanda, temos a matéria-prima e temos todos. Toda a infraestrutura. Votado o projeto que define que sanções administrativas não poderão ser definidas apenas com declaração do agente público responsável pela instauração do procedimento. O projeto dos deputados Alexandre Freitas e Dionísio Lins altera a lei que regulamenta a instauração de atos administrativos no Estado. Os parlamentares citaram como exemplo autuações de trânsito e fiscalizações promovidas pela vigilância sanitária quando os locais são multados. Baseados na declaração dos agentes sem direito à defesa. O projeto recebeu três emendas e retorna para análise das comissões. Se o projeto for aprovado com o texto original, a gente vai corrigir um erro histórico aqui no Estado do Rio de Janeiro, onde os empreendedores têm uma total disparidade de armas na hora de se defender de uma autuação dos fiscais do Estado. A ideia é que o fiscal, para poder autuar, poder abrir um processo de punição do empreendedor no Estado do Rio de Janeiro. Ele seja obrigado a comprovar, ter elementos mínimos de prova, para comprovar aquilo que ele alega no auto de infração. O Estado do Rio pode ter um programa de prevenção à distonia, doença neurológica que provoca contrações involuntárias e espasmos. O objetivo da proposta do deputado Atila Nunes é que sejam realizadas campanhas com informações sobre a doença, além de opções de tratamento. O projeto recebeu três emendas e retorna para as comissões. Escolas públicas e privadas do estado deverão divulgar campanhas publicitárias de valorização e respeito ao trabalho do professor. O projeto do deputado Daniel Librelon quer reforçar a atuação dos docentes que frequentemente são vítimas de agressões dentro das salas de aula. O projeto foi aprovado em primeira discussão e retorna ao plenário para mais uma votação. Instituições financeiras que emitem cartão de crédito e débito com a modalidade por aproximação Deverão realizar consulta prévia ao consumidor para que o próprio autorize ou não a emissão dos cartões. A tecnologia de pagamento por aproximação permite que os pagamentos sejam realizados sem a necessidade de digitar a senha do cartão. A proposta apresentada pelos deputados Lucinha e Luiz Paulo determina ainda que as instituições devem alertar os consumidores sobre os cuidados necessários para evitar golpes e que os próprios clientes possam determinar o valor máximo permitido para essas transações. A matéria foi aprovada e volta para a segunda discussão em plenário. Na defesa deste consumidor, é definir algumas regras de cancelamento e de segurança em relação a esse cartão. Não é uma matéria fácil de regulamentação. Nós estamos usando a prerrogativa do Código do Consumidor mas sabemos que é possível que o governo entre com uma vertente. Né? De que esta é uma questão do Banco Central, etc., mas entendemos que a defesa do consumidor dá essa garantia. Profissionais e estagiários que realizam atendimento de crianças e adolescentes podem ser obrigados a apresentar anualmente certidão de antecedentes criminais no ato da contratação ou admissão, além de passarem por avaliação periódica de saúde mental. A proposta da deputada Tia Ju quer ampliar a proteção dos menores de idade em locais que frequentam no dia a dia. O projeto recebeu 11 emendas e retorna para a análise das comissões. O Jornal da Lerje fica por aqui. Você pode acompanhar a programação também em nosso site e pelas redes sociais. TV Lerje, o canal do povo. Uma boa noite para você e até amanhã.